distraída por vez para pegar copos e embalagem e ficar um bolso à poltrona à sua frente. Por favor, retorne encosto a poltrona para a posição vertical, apegarem o cinto de segurança, coloquem a bandeja na janela. As guias fecharam a sua mesinha. Todos os equipamentos eletrônicos devem permanecer em modo avião. O fone de ouvido é um beijo azul. Não esqueça de perder em seu próximo voo. 4.